Olá pessoal, eu sou a Fátima Borges aqui do canal e nessa videoaula eu irei ensinar o passo a passo desse lindo girassol feito com moldes em estêncil da Janaína Cordeiro Artes. É o passo a passo, detalhes, dicas, como sempre eu dou na minha videoaula. Se inscrevam aí no canal, curtam, compartilhem, eu ficarei muito grata. Vamos à nossa aulinha? Vamos fazer artes? Eu irei usar o molde estêncil da Janaína Cordeiro Artes, a numeração 155, que é justamente do girassol, ok? Então, eu destaquei aqui e vou explicar a vocês o porquê eu destaquei, certo? Ó, essa aqui é da sépala, eu vou usar a maior, tem a menor. E vou usar a maior. Quando eu digo molde em estêncil da Janaína Cordeiro Artes, eu me refiro ao seguinte, pessoal, que podemos trabalhar com estêncil, com pinturas, justamente não só com esponja, como também com pincel, certo? O estêncil. E o molde, tanto o molde, a gente pode pegar essa parte aqui como molde, como também essa que destacamos, ó. Eles são leves, práticos, ótimo de se trabalhar e também nós iremos economizar muito papel ofício, né? A folha A4, muito mesmo. E são leves, super leves, ó. Ok? Então, o que é que nós iremos fazer? Eu irei usar o meu EVA amarelo, certo? Não vou pintar, agora que eu vou usar o molde em estêncil da Janaína Cordeiro Artes como molde. Por quê? Porque eu não vou pintar. Por que eu não quero pintar? Porque o EVA amarelo, ele é muito vivo. Ele é o ponto-chave que eu quero para justamente fazer meu girassol. Então, eu só vou, com a ajuda do palito de churrasco, eu só vou riscar aqui, ó. Certo? Ó. Simples. É justamente essa daqui, ó. A maior. Então, aqui é o molde. O estêncil é toda essa área aqui. Então, é moldes em estêncil. E também, ó, pessoal. Ó, e essa parte solta também, ó. Certo? Que eu destaquei. Depois, eu pego essa parte que eu usei, coloco aqui dentro, ó, do meu saquinho, ó. Simples. Tanto eu posso usar como molde a base do estêncil, como também esse destaque, ó. E guardo aqui no meu saquinho, junto com o estêncil. E coloco aqui, ó, ou uma fita crepe. Essa fita crepe, pode ser fita crepe, pode ser fita durex, não tem problema nenhum. Posso usar essa fita crepe, que é da minha parceira Tech Bond, ó, ou um clipe simples, certo? Então, é uma dica que eu estou dando para vocês, ok? Então, vamos lá. Aqui a sépala, certo? Eu vou cortar. Observem bem o passo a passo dessa aulinha. É muito importante, principalmente para as iniciantes que estão trabalhando com molde estêncil no momento, não é verdade? Aqui, ó, o corte, ó. Ó, abre a tesoura, gira o EVA, abre a tesoura, gira o EVA. Abre a tesoura, gira o EVA. E aí, sucessivamente, ok? Simples. Certo? Então, o que é que acontece? Nós iremos justamente, é agora... Já tá separado aqui a pétala do girassol. Iremos agora pintar a folha. Eu irei usar essa folha aqui maior. Então, é óbvio que a folha, a cor é verde. Então, eu irei usar essa aqui maior. E irei usar a sépala maior. Por quê? Porque eu estou usando a sépala do girassol maior. Se eu usar a pequena, essa daqui é a menor, eu irei usar a sépala menor e a folha menor. Certo? Então, agora, eu irei fazer o seguinte. Irei pegar meu EVA verde, certo? Eu vou usar essa folhagem aqui, a maior. Para essa folhagem, eu irei usar essa cor de tinta acrílica fosca, verde musgo. Certo? Verde musgo. Essa daqui. Para essa folhagem,
Então, eu pego aqui o meu pincel, seguro aqui o meu molde stencil, certo? Não tem bicho de sete cabeças nenhum. A vantagem de nós trabalharmos com molde stencil da Janaína Cordeiro Artes é a praticidade, pessoal. É maravilhoso, leve, são super leves, certo? Ótimo para nós transportarmos. Ó. Aqui, ó. Pronto. E ficará assim, certo? Pode observar que eu não pintei muito forte. Deixei aqui, ó, um pouquinho mais claro, certo? Na folhagem. Agora, a sépala. A sépala, eu irei usar essa daqui maior, ó. Essa sépala maior, ok? Vou deixar aqui para depois nós cortarmos. Aliás, pessoal, eu vou usar essa sépala aqui menor. Eu vou dizer porque eu vou usar essa sépala menor. Porque esse daqui, ó, que eu fiz com a sépala menor, certo? Mas vocês também podem usar a sépala maior, porque eu tava vendo aqui, eu vou usar a menor, certo? Aqui, ó, eu fiz com a folhagem menor. Ah, ficou feio? Não. De jeito nenhum que não ficou feio. Olha aqui, ó. Isso tudo eu tenho que mostrar a vocês, ó. Fiz com a folhagem menor. E a sépala do girassol, eu fiz com a sépala maior. Porém, aliás, com a pétala maior. E a sépala, eu fiz menor. Então, eu vou fazer com a menor, ok? Então, vamos lá. Pego aqui a menor. É melhor do que a maior. Não vou fazer com a maior, não. Mas, se vocês quiserem fazer com a maior, podem fazer. Não tem problema nenhum. É justamente quando Janaína pensou justamente nisso. Se vocês quiserem fazer com a maior, se vocês quiserem fazer com a menor, certo? Mas isso não influi em nada. Então, eu vou fazer com a menor. Sendo que eu irei usar esse daqui, essa tinta verde oliva, certo? Da PVA. Não vou usar o verde musgo para sépala, não. Então, eu venho aqui, sempre eu tenho um paninho úmido, sempre, junto de mim, paninho velho, certo? Então, o que é que eu irei fazer? Irei justamente pegar aqui, ó, e vou pintar. Observem que agora, o molde stencil da Janaína Cordeiro Artes, agora eu estou usando para pintura, justamente colocando aqui a pintura. Observem que na sépala do na pétala do girassol eu usei como molde. Observem. E agora eu tô usando para a pintura. E outra coisa, pessoal, esse molde stencil, todos eles, são vários que tem no site, vários modelos. Também para feltro, para tecido, não é só para EVA não, OK? Então ficará assim. Certo? Até aí, tudo ok. Aqui a folhagem maior, pintei com a tinta verde musgo, da acrílica fosca, da Acrylex. E a sépala, eu quis usar a menor, como eu fiz esse daqui, ó. A sépala. Certo? E a folhagem que eu vou usar nesse é a maior. Aqui eu usei a menor. Ok? Então, vamos lá. Agora, vamos para o corte. Bom, o corte simples, né, pessoal? Como nós já sabemos, né? Aqui, ó, tira esse excesso, né? Não tem nada demais. Ó. Certo? E aqui, ó, simplesmente isso, ó. Só girando o EVA. Abrindo a tesoura. Ó, os cortezinhos, a própria marcação do molde stencil facilita o nosso trabalho. Olha a praticidade, pessoal. Com toda sinceridade.
eu irei deixar o link do site logo na descrição do vídeo. É só clicar lá no link, serão redirecionados ou redirecionadas, e só colocar o cupom de desconto assim que finalizar as comprinhas, Fátima Borges, tudo junto, Fátima Borges, cupom de desconto. E vocês irão observar o pequeno desconto que faz grande diferença, certo? Isso é importante nós economizarmos, né? Pegar o cupom de desconto Fátima Borges, ir lá e colocar justamente assim que finalizar a comprinha, certo? Ó, cortei aqui. Ó, como fica perfeito. Já cortado, ó. Que perfeição. Agora, irei cortar a sépala menor, a M, ó. Giro EVA. Ó. Super fácil. Certo? E o bom dos moldes stencil da Janaína Cordeiro Artes é que os valores são maravilhosos. Valores muito, muito bons, certo? Acessível ao nosso bolso, né? E vocês podem comprar com somente uma taxa mínima que será enviado para a residência de vocês, certo? Que é considerado como carta registrada. Então, tudo isso a Janaína Cordeiro Artes pensou para facilitar vocês a adquirirem os moldes stencil, certo? E aí, ó, ó o corte como fica perfeito, certo? Ó, pronto. Agora, nós vamos pintar aqui atrás. Pega uma folhinha de papel ofício ou de jornal. Jornal não, não indico jornal. De revista velha. E coloco a minha folha aqui em cima. Pego o pincel que eu usei, certo? Essa cor aqui, não foi? Ó. E farei isso. Ó, aqui atrás. Para ficar por igual. Por quê? Porque esse EVA aqui é claro. Certo? Agora, vocês façam assim. Não precisa ser pintar todo escuro, não. Assim, ó. Feito uma mesclagem, ó. Pronto. Aqui atrás. Certo? Vai ficar todo verde musgo todo, não. Ó. Pronto, assim. Eu usei o pincel Pituá número 8, 462 da Condor. Certo? Aqui o outro. Esse aqui é o número 6, 462, também da Condor. E aqui vou pintar a sépala também aqui atrás, ó. Certo? Olha, observem a praticidade para nós fazermos esse girassol somente usando os moldes stencil da Janaína Cordeiro Artes. Ó, pronto, resolvido o problema, ok? Agora, vamos para onde? Vamos agora para a sépala, a pétala do girassol, né? Então, já adiantei, né, o vídeo, já adiantei algumas sépalas aqui e pétalas também. E vamos agora pintar. Eu pintei, pessoal, com essa cor aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. PVA laranja, ó, tinta PVA da Acrylex, cor laranja, certo? Aqui, eu usei a minha buchinha, mas podem vocês também usarem o pincel, mas eu quis usar a buchinha. Então, fiz isso aqui, tirei o excesso, certo? E pintei de baixo para cima até o meio. De baixo para cima até o meio. Atrás, de baixo para cima até o meio. Certo? Foi assim que eu fiz. Ó. Ok? Eu já adiantei aqui. Ó, como eu coloco. Eu coloco já tudo aqui adiantado no saquinho. Quando eu vou fazer minhas artes. Deixa eu mostrar a vocês. Ó. Tudo aqui no saquinho,
já adiantado, já pintado, certo? Então, tudo isso é importante passar para vocês, tudo isso. Agora, aqui, nessa sépala, tem um segredo, certo? O segredo qual é? O segredo é somente esse. Eu irei fazer aqui para mostrar para vocês. Eu irei picotar. O picote será assim, ó, pessoal. Ó, deixa eu mostrar aqui. Ó. Certo? Assim, ó. Deixa eu mostrar aqui bem de perto. Ó. Bem, certo? Bem fininho, ó. Um junto do outro. Uma tesoura bem amoladinha, é rápido, rápido, ó. Ó, ficará assim, ó. Certo? Ó, vai ficar assim. Aí, depois eu faço isso, ó. De um lado e de outro. Certo? Ó, pessoal, ficará assim, ó. Como eu já adiantei essa daqui, ó. Tá vendo o corte como é? E depois de cortado, eu faço isso, ó. Simples, ó. Vê como fica show de bola. A voroça assim, ó. Arrepio assim, que diga, ó. Simples. Vocês picotam, como eu ensinei, e depois fará isso. Não precisa essa parte aqui vir por ferro, não. Certo? Mas se não quiserem fazer, também não tem problema. Agora, seria bem legal fazer, porque cá pra nós, fica show de bola. Ó. Tá vendo? E vai ficar assim, ó. Ok? Pronto. Até aí, estamos aqui com a folha G, com a sépala M e com a pétala do girassol G. Ok? Agora, eu vou ligar meu ferro. Pode ser ferro, pode ser grill. Eu vou ligar meu ferro. Para nós agora modelarmos. Vamos ver bem agora a modelagem da pétala do girassol. Enquanto o ferro esquenta aqui. Vou explicar a vocês o seguinte, como eu gosto de fazer. Aqui é a folha, né? Folha G. Então, eu gosto de fazer isso. Venho para cá. Ah, mas eu não quero fazer, Fátima. Não tem problema, não faz. Muito forte, não. Que essa agora, essa folha, eu não quero que seja muito forte o risco. É aqui, ó. Detalhes, ó. Não quer fazer, não precisa. Agora que fica bem legal, fica. Ó. Certo? De leve. Não precisa ser forte, não, ok? Aqui também, ó. De leve. Ó. Certo? Ó, não risque aleatoriamente, não. Essa daqui tem que riscar certinho, encontrando com a do outro lado aqui, ó. E ficará assim, ok? Bom, sobre aqui a sépala, ó, que eu fiz isso aqui, ó, certo? Só vou fazer assim no ferro. Deixa eu explicar a vocês. Somente isso. Ó, aqui é a sépala, certo? Eu só vou fazer isso aqui, ó. Esquento de um lado, esquento do outro e faço assim, ó. Pode ser até, ó. Se é nem a ponta do pincel, nem precisa. Ó, só com o dedo indicador, pronto. Eu quero que fique assim, certo? Agora, vamos aqui para a pétala do girassol. Não tem bichos de sete cabeças. É muito fácil. Ó, faz assim, certo? Esquenta de um lado, esquenta do outro. Esquentou, esquentou. Seguro aqui, ó, e faço isso aqui, ó. Pronto. Somente. Só. Ó, como é que fica atrás. Vou desfazer e fazer de novo. Esquenta de um lado. Esquenta do outro. Esquentou, esquentou. Seguro aqui. Deixa eu tirar aqui o ferro. Faço isso aqui, ó.
simples. Olha aqui. Certo? Não tem bicho de sete cabeças nenhum. Aqui agora. A folha. Esquento de um lado. Essa folha aqui eu vou colocar o meu arame capado depois, ok? Vou explicar por quê. Ó, eu esquento desse lado. E aqui eu faço isso, ó. Pra lá, pra cá. O outro lado. Esquento. Vocês irão ver que só fazendo girassol com molde estêncil, como vai ficar lindo. E simplesmente assim, ó. Ó. Aqui faço isso aqui, ó. Nada demais. Ó, não tô fazendo nada demais. Certo? Só pra dar um toquezinho aqui na folha. Só um toquezinho. Ó, pronto. Somente. Nada demais. Certo? Então, vamos agora sobre o arame encapado que eu irei colocar na folha justamente depois que eu modelei. Outra dica sobre o arame encapado. Esse arame aqui é 16. Por quê? Porque aquele arame encapado para folhagem, para outras flores, ele é muito molinho e eu não quero fazer com ele. Então, eu vou encapar esse arame aqui, ó. 16, certo? Ó, ele aqui, ó, vem assim, vendido assim, ó, por branca, certo? Comprei 10 metros. E agora, com a ajuda da minha fita floral verde, por que eu digo verde? Porque também tem fita floral marrom. E também vocês podem encapar os arames de vocês. E fiz isso, ó. Simples. São dicas que eu gosto de dar sempre nas minhas aulas, certo? E vou agora colar essa parte aqui de trás, essa aqui que não tá riscada. E vou colar aqui com a minha tinta, a minha cola instantânea número 1 da Tech Bond, ok? Aqui, ó, coloco a colinha aqui, venho, puxo até aqui em cima. Eu quero até aqui em cima, ó, certo? Ó, é assim que eu quero. E colei. Ok? Pronto. Colado. Simples. Aqui estão as outras pétalas do girassol. Vou contar com vocês quantas pétalas eu usei. Que é importante, né? Vocês saberem. Certo? Vou contar aqui com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 pétalas para fazer o girassol. Agora, vamos para o miolo. O miolo, que é... O resto tudo é simples. O miolo é que muitas pessoas ainda não sabem, né? Eu usei 2 tiras de EVA preto, 2 tiras de EVA marrom, certo? Nesse EVA preto, pessoal, muito simples, eu picotei, ó, a medida da tira, ok, a medida da tira é 40 por 3,5, repetindo, aqui, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, 40 por 3,5, certo? Então, o que foi que eu fiz? Peguei a tesoura normal e, ó, tirinhas bem fininhas, deixando meio centímetro aqui em cima, pessoal. Meio. E picotei 2 pretas desta mesma forma, certo? E a marrom? A marrom, simples. Peguei a tesoura, também 40 por 3,5, 40 de comprimento e de largura aqui 3,5. Que foi que eu fiz? Deixando meio centímetro aqui em cima, eu só fiz isso, ó, pessoal, ó. Esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda,
direita. Cortando assim, ó. Só isso. Ó. Somente. Certo? Simples. Então, aqui, o miolo. Caso vocês tenham dúvidas, podem deixar aqui nos comentários as perguntas que eu irei responder com maior, atenção e maior boa vontade, que eu gosto sempre de estar respondendo a vocês, certo? Não tem problema nenhum, podem perguntar e deixar aqui nos comentários, ok? Então, vamos lá para o miolo. Sobre o miolo, eu quero que vocês prestem bem atenção. Olha, eu aqui usei dois arames 18, eu vou explicar no fim o porquê. Ó, eu entrelacei os dois arames 18, ó, e com o meu alicate eu dobrei aqui a pontinha, ó, certo? Ó, dois arames 18. A medida vocês é que determinam, não vou dizer a medida porque vocês é que determinam. Por que eu vou fazer assim? Porque eu quero depois, ó, dobrar aqui, ó, e colocar como decoração nessa base aqui, ó, nessa base acrílica, certo? Então, a medida do arame, vocês mesmo que podem fazer. Vocês mesmo determinam. Sendo que aqui, eu coloquei dois arames 18, entrelacei aqui, ó. E dobrei aqui, fiz aqui duas argolinhas, uma em cima da outra, certo? O que é que nós iremos fazer? Em primeiro lugar, a gente, nós iremos começar a colar essa primeira tira, certo? Então, com a ajuda da cola instantânea, eu irei fazer isso aqui, ó. Ó. Certo? E venho e vou enrolando, ó. Vou enrolando. Passando colinha, ó. Ó. E enrolando. Vou colocar aqui na minha base, pra eu ter mais apoio. Ó. Certo? E vou enrolando, enrolando, enrolando. Certo? Enrolei a primeira tira e vai ficar assim. A segunda tira, pessoal, eu vou só completar. Ó, não vou subir nada não. Igual aqui, ó. Igual, vou colocar aqui, ó. Colinha aqui, onde eu terminei, embaixo. E vou agora, ó, igual aqui, ó. E vou colocar a colinha aqui reforçando... No mesmo, ó, mesma altura, certo? Colocar a colinha aqui tudinho, ó. Mesma altura, ó, ok? Olha aqui, já colei, ó, certo? Tudo igualzinho. Esse aqui é o preto, a tira preta. Agora, muita atenção agora para essa tira aqui, que é justamente a marrom. A marrom já vai ser diferente, pessoal. Eu vou explicar por quê, ó. A marrom já vai ser diferente, certo? Tanto o ferro como a chapinha. Eu vou usar a chapinha, porque essa minha chapinha aqui é larga, ó. Quando é aquela menor, fica ruim. Mas quando é essa maior, essa daqui, e até maior do que essa. Essa aqui já tá suficiente para o que eu tô querendo fazer, certo? Então, vamos lá. Deixo a minha chapinha esquentar, certo? Ou pode ser no ferro ou no grill. Prestem bem atenção. Deixa esquentando. A chapinha esquentou. Aí, eu coloco assim, ó. Repetindo. Pode ser no ferro grande, no grill, ó. Esquentou. Aqui também, ó. Observem. Ó, com a ajuda do palito de churrasco. Ó. Como ela vai, ó. Ficando, ó. Esquentando aqui, ó. A tirinha. E vai levantando. Ó. Não precisa... fazer força nenhum, só com a ajuda do palito churrasco, ó, vai levantando. Eu vou mostrar pra vocês, ó, como eu faço no cabelo das minhas fofuchas, às vezes nas franjas também, que eu faço muito isso, certo? Ó, aqui, aí vai, ó, esquentando essa daqui, ó, tá pra cá. Sendo que se vocês começarem de um lado, tem que ficar daquele mesmo lado, ok? Não pode, por hipótese nenhuma, virar, não. Aqui, ó. Aqui. Observem. Ó como é que fica, ó. Tá vendo? Ó. Chega, vai dobrando.
certo? A outra também, mesmo processo. Esquentou, com a ajuda do palito de churrasco, vai tirando, ó. Vai subindo, ó, subindo. Pronto, já tá no ponto. Tira essa parte, vem outra parte. Esquenta de novo. E aí, sucessivamente, ó. Não tem bicho sete cabeças nenhum. Tá vendo? Olha aqui. Ela estufando, ó. Tá estufando, já tira. Coloca outra parte. Vai estufar. Aí, tira de novo. Coloca outra parte, ok? Olha aqui, ó. Ela estufando, certo? E aqui, todo estufadinho, ó. Aí, eu venho. Aqui, onde eu terminei a preta. Subo aqui, ó. Meio centímetro, repetindo. Subo aqui, ó. Meio centímetro, onde eu terminei. Coloco colinha aqui. Subo um pouquinho, ó. Ó. E vai ficar assim, meio centímetro realmente de régua, ok, pessoal? E vou colando todo o redor, certo? Meio centímetro. Ó, aqui, sobe meio centímetro. Fica justamente aqui no pezinho da tira preta, ó. E vai colando, ó. Certo? Vou dar outra volta. Ó, tá vendo? Vai colando. Aqui, ó. Não precisa esticar o EVA de jeito nenhum. Porque essa medida aqui é a medida certinha. Ok? Ó. Venho pra cá. E aí, vou... Essa é a primeira tira, viu? A outra ainda tá aqui na mesa. Certo? Terminou essa tira, pessoal, ó. Ah, Fátima, mas como vai ficar? Vocês irão ver. Eu agora vou pegar a outra tira. Essa daqui, ó. Certo? Aí, pego essa tira agora, onde eu terminei a anterior. Subo só um pouquinho e coloco um pouquinho, ó. E vou colando por cima aqui, ó. Dessa anterior, aqui bem no pezinho da anterior, ó. Certo? Aqui, ó. Deixa eu mostrar bem pra vocês. Nesse cortezinho da anterior aqui, ó. Ok? Bom, eu faço assim, né? Também podem fazer de outra maneira. Ó, eu me preocupo com isso aqui, ó. Aqui, essa colinha aqui, ó, bem no pezinho do corte da anterior. Ó, observem. Certo? Vejam só. Vocês observem que eu tô colando aqui no corte. Ó. Ok? Ó. E aí, vai colar por toda... Por todo o miolo. Aqui, ó. Aí, vem, completo aqui e vou passando umas colinhas, ó. Em cima dessa daqui, ó. Daqui eu colei agora, certo? Olha aqui, terminou e ficará assim. Aí, o que é que eu gosto de fazer sempre quando eu faço meu girassol com esse miolo aqui? Quando termino, eu gosto de fazer isso, ó. Pego meu ferro e faço isso, ó. Esquento um pouquinho pra ficar bem fechadinho, ó. Certo? Só pra reforçar um pouquinho. Ó, tá vendo? E vai ficar assim, bem fechadinho, ó. Ok? São dicas que eu gosto de dar nas minhas videoaulas. E fica o miolo lindo, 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 ok? Agora, pessoal, vamos agora dar um toque aqui dentro do miolo, certo? Eu vou usar justamente essa tinta aqui, a PVA amarelo ouro, certo? Ó, vou aproveitar aqui da tampinha. Eu não vou usar bucha, pessoal, é o seguinte, eu vou explicar por quê. Porque vai justamente, a bucha vai se espalhar por outros redores aqui, e eu não quero. Então, o que é que eu irei fazer? Deixa eu dobrar aqui pra ficar melhor pra eu poder pegar... O meu girassol. Ó,
meu miolo, né? Pego aqui, ó, com o pincel, certo? Não vou pintar todo, ó, é só aqui o meio, ó. Ah, Fátima, é muita, você é, carrega muito pincel? Sim, eu carrego, sim. Para o miolo do girassol, sim. Vou carregar, sim, o pincel. Ó. Certo? Porque a esponjinha? A esponjinha vai terminar sujando a outra área. E eu não quero. Só quero aqui, ó. Ok? Pronto. Vou reforçar mais um pouquinho. Vocês observem que eu pintei de amarelo aqui, reforcei bem, carreguei bem o pincel e a outra areazinha aqui, ó, está preta. Continua com EVA preto. Porque se eu fosse colocar esponja, o que é que iria acontecer? Ia, a esponja ia sujar as outras partes. Eu não quero. Eu quero destacar bem esse miolinho do girassol. Vou tirar aqui esse excesso. Agora eu vou pegar a outra cor, a outra tinta. Essa daqui, ó. O que eu pintei a sépala, o verde oliva. Pode ser o mesmo pincel, não tem problema nenhum. Ó, carrego bem. E aqui só no meio, ó. Ó, só no meio. E ficará assim, ó. Certo? Deixa eu carregar de novo. Quando seca, pessoal, fica bem legal. Ó, ok? É assim que eu quero, certo? Pronto, e ficará assim. Agora, vamos fazer agora a montagem. Aqui, não tem problema de ficar assim de cabeça para baixo, certo? Vamos agora, pessoal, prestem bem atenção sobre a colagem da pétala por pétala. É importante isso, ok? Eu vou pegar a primeira pétala, botar essas daqui pra cá, certo? E vou fazer isso. Essa parte aqui laranja é que vai ficar, que eu vou colocar a colinha, ok? Ó, uma por uma, daqui de baixo, puxando aqui pra cima. Segura, ó, colinha aqui, puxando aqui pra cima. Certo? Aí, dou um espaçozinho. Colinha aqui. Ó. Deixando mais ou menos... É, deixe-me ver. Meio centímetro. Venho para aqui e colo aqui. Vocês observem que eu tô deixando meio centímetro. Eu vou explicar por quê. E a partezinha aqui, justamente eu modelei, é pra cima, certo? Depois aqui, a outra. Deixando também meio centímetro, um espaço para o outro. Ó, daqui. Se começou assim, tem que terminar assim, esse espaço, ok? Olha aqui. Vamos pra outra. Sempre deixando meio centímetro, pessoal. Porque a outra, quando eu fizer a outra parte, que eu vou intercalar, tem que estar esse espaço, ok? Aqui. E vamos para a outra. Olha aqui, pessoal, a primeira camada. Agora, a segunda. Nesse espaço que eu pedi para deixar meio centímetro, é justamente por causa disso, ó. Colinha aqui, na parte laranja. Ó. Deixa eu botar pra cá. Começo daqui, ó. Meio centímetro. Onde eu pedi pra deixar esse espaço mais ou menos de meio centímetro. Vem aqui e intercalo. Ó. O que é intercalar? Entre um espaço e outro, que está em aberto, que foi justamente o meio centímetro, colocar uma pétala. E puxar pra frente. Colou, colou. Ó aqui, ó.
Depois venho com a outra. Eu estou ensinando nos mínimos detalhes, porque eu me preocupo em vocês aprenderem mesmo, certo, pessoal? O vídeo pode ficar um pouquinho longo, mas a minha intenção é ensinar nos mínimos detalhes, certo? Colou, colou, ó. Botar mais colinha, ó, aqui, e puxando pra frente. Vamos para a outra. Abre um pouquinho assim, porque às vezes fica fechado, né? Pode abrir aqui. Colinha aqui. Aqui onde tem o meio centímetro em aberto, e vamos colar. E puxando pra frente, ó. Certo? Sempre pra frente, ok? Olha aqui. Agora vamos pra outra. Colinha nessa parte laranja. Aqui onde eu deixei meio centímetro. E vamos colar. E puxa pra frente. E depois é que eu jogo pra trás. Eu quero ver se intercalou tudo direitinho. Ok? Aqui, ó. Certo? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu dobrar aqui. Aqui. Agora eu venho com a outra. Intercalo também no espaçozinho. Aqui, ó. Nesse espaçozinho. Certo? Que foi intercalado. Aqui, ó. Vem pra cá. Colo e volto pra frente. Aqui, ó. E vai ficar assim. Agora, vamos para primeira, segunda, terceira. Também, agora não tem meio centímetro. Agora, tem o quê? Entre uma pétala e outra, colocamos uma outra. Colou, ó, como é que vai ficar. Já é a terceira, viu? Vamos para a outra. Deixa eu tirar aqui. É muito fácil, pessoal. Ó, foi uma, duas, vai ser três camadas, certo? Vem pra cá, ó. Agora não precisa nós calcularmos negócio de meio centímetro, não. Agora, é, entre uma pétala e outra, colocamos uma outra pétala, certo? Nós fazemos isso na terceira camada. Ok? Observem que estou fazendo aqui esse lindo girassol. Só com molde em stencil. Só. Observem a praticidade. E aí, vou colando as demais, intercalando. Sem precisar meio centímetro nem nada. Meio centímetro só foi naquela primeira. Aqui nós vamos só colocar as pétalas intercalando. Somente. Aqui, ó. Entre um espaço e outro, vamos colocar um aqui por trás, ó. Certo? E aí, sucessivamente. Aqui, por trás, coloca aqui, ó. Pronto. Resolvido o problema. E puxa aqui pra frente. Eu faço assim. Depois eu ajeito. Importante é nós terminarmos a montagem. Certo? Bota pra cá. Essa já é a terceira camada, ok? Pronto, pessoal, olha aqui. Aqui já está montado o meu girassol, certo? Olha como é que fica aqui atrás, certo? Vocês observem que meio centímetro só é na primeira camada que tem que dar um espaço. As demais são três camadas de pétalas. As demais, que totaliza 30 pétalas. As demais não precisa nada de meio centímetro, ok? Então, aqui, eu vou colocar a sépala. Olha, essa sépala aqui, que é tamanho M, mas tem a G. Eu gostei de colocar a M. A G vai ficar show, vai ficar até mais aqui, né? Vai ficar show de bola também. Agora, a M, eu quis colocar a M por querer mesmo, que eu achei até melhor, certo? Mas é a opção de cada um. Aqui vem, coloca. Vou colocar a colinha aqui, ó. O acabamento, que é importante... Muito importante o acabamento, né? Que chama atenção. Coloco colinha instantânea aqui. Venho e faço isso. Ó. Aqui e faço isso. Certo?
Ó, vai ficar assim. Eu gosto de deixar essa parte daqui solta, ó, certo? Da sépala solta. Mas caso vocês queiram colar, é opcional. Pronto. Não se esqueçam de depois de picotar, fazer assim com as unhas, ó. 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 Ó como fica bonitinha. Ok? Aí venho pra cá. Vou pegar aqui. Se quiserem colocar aquela mangueirinha, que eu sempre uso aquela mangueirinha, né? Coloca. Se não, eu vou pegar aqui, ó. Papel higiênico. Ó. Dobra aqui no meio. Certo? Venho aqui. Coloco aqui, ó. Papel higiênico. Certo? Depois... volto de novo para reforçar, que eu quero bem grossinho, ó. Só para reforçar, ok? Tá aqui assim que é melhor. Deixa eu botar assim que é melhor. Pronto. Para vocês visualizarem melhor. Eu me preocupo em vocês visualizarem direitinho meu passo a passo que eu ensino para aprenderem e fazerem lindos girassóis. Corta aqui esse excesso do papel higiênico, ó, certo? Depois, pessoal, eu gosto de passar também, que também é outra dica que eu estou dando aqui a vocês, a minha fita crepe, ó. Isso aqui é da Tech Bond, essa fita crepe aqui, ó. Deixa eu tirar aqui. Caso vocês não tenham aquela mangueirinha, né? Um chama o macarrão, outro chama mangueirinha. Ó. E fazerem isso, ó. Pega aqui. E vamos reforçar com a fita crepe. Tem problema nenhum. Podem também fazer isso. Certo? Ó. Se dá jeito pra tudo na vida, né, pessoal? Ó. Reforça com a fita crepe, vem, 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 vem. Devagar, ó. Fazendo esse lindo girassol somente usando o molde extenso da Janaína Cordeiro Arte. Simples. Se quiser reforçar mais com a fita crepe, pode reforçar, não tem problema nenhum. Aí agora é onde vem a minha fita floral verde. Aí aqui... eu não vou esticar minha fita floral verde, que eu quero ela bem reforçada para cobrir justamente a fita crepe, ó. Certo? Aqui, ó. Ok? E aqui, ó, terminei. Agora aqui, o que é que eu irei fazer? Eu irei pegar a folhagem... já tem umas aqui prontas e aquelas que eu fiz com vocês aqui, ó. E colocar assim, ó. Uma, duas. Certo? Aqui. Ó. Colocar aqui mais ou menos assim, ó. Quer ver? Colocar quatro palmos. Quatro. Enrola aqui, ó. Passo a minha fita floral de novo. Para reforçar, segurar aqui as folhagens, corto, vou colocar mais um, ok, pessoal? Aqui, vem para cá, para a esquerda, outra para a direita. E essa última vou colocar aqui, ó, aqui atrás, ok? Vou colocar aqui a terceira, ó, a terceira. Um pouquinho abaixo, ó. Aqui. Certo? Vou passar minha fita floral verde. Aqui. Corta aqui o excesso. Ó. Pronto. E segurou a minha folha, que foi a terceira folha. Tamanho G. Aí, agora aqui, dou meu toque. Venho pra cá, dobro assim, giro pra cá, giro pra esquerda, giro para a direita.
e vai ficar assim, certo? O que é que eu irei fazer agora? Aqui, ó, pessoal, esse daqui, certo? E esse daqui, esse aqui, ó, eu coloquei a folha pequena. E esse daqui, deixa eu mostrar aqui, coloquei a folha grande, certo? E aqui, ó, pessoal, se eu quiser dobrar aqui, por isso que eu digo, o arame, vocês colocam à medida que desejarem. Esse aqui foi menor, aí eu já não vou poder colocar aqui na base, porque foi menor, para uma decoração. Esse aqui já foi maior. Aí eu posso fazer assim, ó, enrolar e colocar aqui na base, ó, a base acrílica. Posso colocar assim, ó, dois girassóis na base acrílica ou fazer o próprio arranjo do girassol. Isso aqui é uma dica também, certo? Ou para decoração, ou para lembrancinha de aniversário, também pode colocar na mesa, né? Ó, fica bem legal mesmo. Certo, pessoal? Ó, a perfeição só feito com molde em stencil da Janaína Cordeiro Artes. Eu irei deixar o link do site logo na descrição do vídeo. É só acessar, adquirir seus moldes em stencil, colocar o cupom de desconto Fátima Borges, tudo junto, certo? E espero que se inscrevam aí no canal, deem um joinha, compartilhem essa videoaula para que as outras pessoas também possam conhecer essa aulinha, também aprender comigo, certo? Não só esse vídeo do molde extenso do girassol, como outros vídeos também que também tem aqui no meu canal. E no aplicativo da Janaína Cordeiro Artes, também tem mais de 200 aulas com as outras professoras que são maravilhosas, ok? Então, até a próxima videoaula, se Deus permitir. Beijos, fiquem com Deus!